Olá, pessoal. Andando pela cidade, vendo as ruas desertas, escolas fechadas, dá a impressão que o mundo parou. Mas eu estou aqui, no meio das minhas plantas, e a vida continua na flor, nos frutos. Ela está aí. As flores ainda estão se desabrochando, os brotos estão se desenvolvendo. Os frutos continuam dando vida. Estamos passando por um difícil momento, onde parece que tudo não terá fim. Mas a vida é muito mais poderosa que a morte. O pânico é desnecessário nesse momento. A responsabilidade, sim, de mantermos as nossas higienes e fazer tudo aquilo que os profissionais de saúde têm nos ensinado. É um momento difícil, pessoal, muito difícil. Mas como todos os demais momentos difíceis pelos quais nós já passamos, por esse também passaremos e o venceremos. Vamos vibrar juntos pela vida, porque ela resiste e já resistiu a muita coisa que aconteceu nesse país. Vamos passar por isso com tranquilidade, com calma, sem pânico. Porque a vida prevalece apesar de tudo.